Este pobre cachorro estava à beira da hipotermia enquanto implorava desesperadamente por alguém para ajudá-lo. O cãozinho confiante não mediu os riscos ao caminhar sobre um lago completamente congelado, e um descuido fez com que metade do seu corpo ficasse preso no gelo. Ao tomar conhecimento da situação, a equipe da RSPCA, organização que promove o bem-estar animal, se preparou para resgatar o cãozinho. Com grande sutileza, uma das socorristas começou a engatinhar no gelo frio e instável para salvar o pobre animal enquanto tentava acalmá-lo com sua voz. No entanto, a pior parte para esta mulher corajosa estava por vir. Uma vez que estavam no local do resgate, os esforços para tirar o pobre animal do gelo tinham falhado. No entanto, a sua salvadora não perdeu as esperanças. E dando tudo de si, ela conseguiu salvar o cachorro. E juntos percorreram o final do trajeto para chegar à terra firme. Foi assim que o pequeno guerreiro foi colocado em segurança, onde ele rapidamente recebeu os cuidados necessários para estabilizar a sua temperatura. Uno de repente cree que porque son animales son más salvajes o pueden exponerse a climas más extremos, y no, son animales domésticos actualmente que sufrirían hipotermia e incluso la muerte en exponerse a temperaturas así. Nosotros sin los rescatistas en realidad no podríamos trabajar. Muchos de ellos son los que denuncian el maltrato, los que ponen las piernas en el barro realmente, como van a terreno y hacen el trabajo duro. Y para nuestro trabajo es esencial poder contar con personas que estén dispuestas a dedicar su tiempo y esfuerzo a este tipo de labores. Dessa forma, as equipes de resgate são capazes de salvar milhares de vidas todos os dias em todo o mundo, buscando contribuir em um mundo que está se tornando cada vez menos consciente, e enquanto isso nos ensinam a importância do trabalho excelente que eles fazem, o qual não beneficia apenas milhares de animais em todo o mundo, mas também educa uma sociedade que se esqueceu do significado da compaixão e da caridade. Thank you.